dia, meus amores e minhas amoras. Palco do momento aqui em Piraberaba, na estrada Anabugo, aqui na Transportes Faria Faz. Ai, guriada, tá muito frio aqui. Tá muito frio hoje, chuva e frio. Olha aí, ó, a nossa benção aqui atrás. A Farias é ali e o maridão deve estar chegando por aí agora, gente. Pessoal, esse Loves fez um escorre essa viagem agora, porque ele tem um compromisso muito importante hoje, né? Com a bariátrica dele. Com o processo da bariátrica, na verdade, né? E aí ele, de novo, gente, na correria para bariátrica. E aí ele teve que fazer, ele descarregou ontem em São Paulo. Ó, vou virar aí para vocês dar uma olhadinha aí na BR, aí atrás de mim, ó. Ele descarregou ontem em São Paulo, duas entregas ele tinha, ele fez, e ele saiu à noite lá da Moca. Ele enfrentou aí a... Aí ele veio pelo Rodonel, né? Conseguiu cair na Regis, já era tarde, pegou muita fila, e ele tá vindo ali, gente. Eu vou virar as câmeras aí pra mostrar pra vocês. Maridão tá chegando lá, gente. Lá, pontinha do caminhãozinho dele lá, ó. Deus seja louvado, Deus seja louvado, porque foi a noite toda em cima do lombo do Brutus aí pra chegar aqui hoje. E Deus guardou a vida dele, e chuva e frio. E a Regis, vocês sabem que não é fácil, né? A gente que roda a noite por aí, você sabe que não é fácil. Olha lá quem tá chegando. O meu princeso. Tem um carro ali na... Mas olha lá ele, ó. Entrando lá, com a graça do meu Deus. Louvado seja meu Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Obrigado, meu Deus, por mais essa vitória aí que o Senhor nos deu. Olha aí, gente, quem tá chegando aí, ó. Esse não é o meu princeso. Essa é a máquina que ele pilota. Graças a Deus aí, mais uma conquista, mais uma vitória. Olha lá, ó. Tá só a capa da gaita, mas tá tudo bem. E aí, meu amor, como é que é? Rodar a noite inteirinha. Bom dia, senhores. Como é que tá o soninho, minha vida? Não, o sono tá tranquilo. Tá tranquilo? Eu tô parecendo um velho de 53 anos. Obrigado, meu Deus, por mais essa vitória. Obrigado, senhor, por mais uma vitória concluída aqui no JLLE. Mais uma aí, senhor, ó, pro currículo. Mais uma pro nosso currículo, né? Vamos aí. Ai, como ele tá quentinho, gente. Eu ó, bermuda, chinela camiseta, quentinho. E eu toda gelada como toda vida, né? Então tá, vamos, meu amor. Vamos tomar um café? Vamos.
Toma um cafezinho lá no Lenk? Vamos. O Lenk é uma panificadora que tem aqui em Piraberaba, que é uma delícia. Sim. Beijo. Então, meus amores, fui ali no carro pegar a roupinha dele. Ai, ai, tô entrando aqui na casinha de lata dele. Ai, que alta. Ai, meu Deus, quase caí. Ó, tô aqui dentro com meu boy magia. Ai, que bom. Tá quentinho aqui dentro, vou ficar por aqui mesmo. Aí, gente, ó. O meu gordinho bololô ali, ó. E ele, quero pegar ele andando, dirigindo no WhatsApp. Para! Para! Vai querer mostrar as suas curvinhas pros meus amores e minhas amoras? Olha ali onde que ele tá, gente. Vou abrir a porta aqui para ele entrar. E nós vamos lá tomar um café e depois vamos seguir compromisso. Então, pessoal, agora nós vamos lá para o centro de J. Lelês. Não, não, nós vamos tomar café primeiro, né? É. Yeah. E vamos depois... pra clínica, onde ele vai fazer a consulta, né? No primeira. Chefe. De milhões, de milhões. É uma muvuca de caminhão esse horário aqui nessa. Porque aqui é o distrito industrial, né? E eu tô muito feliz com a tua chegada, meu princeso. Mas e você eu também. Não tá aparecendo. Não, mas é porque. É, não cabe nós dois. A criança é muito grande. Ah, então tá bom. Beijo. Tudo de bom.